Meio do dedo. Tira a mão da boca. Ela te ouviu, ela te viu. Hipnotizou você, Gabi. Tudo vai na boca, tudo vai na boca. Ela deu dois gritinhos, né? No começo não deu. 23 de agosto de 2012. Daqui 2 dias faz 4 meses. Olha! Tudo vai na boca fervorosamente. E aí, gostou dessa? Ai, coça, minha gengiva! Vamos pegar o mordedor. Tá bom já, de gravação. Ai, que baitinho gordo. Para, tira a mão da boca. Tira, tira, tira. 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 Então tá bom, entendemos tudo já. Vida difícil, né? Não, sentindo a mão inteira. Depois fica com ânsia. Óbvio, vomita tudo. É muito gostoso, né? Nossa, então tá bom. Então tá. Mordeu o dedo? Mordeu o dedo, muito, mordeu muito o dedo. Ela quer é colo. Você quer? Tá a bom. Minha meleca inteira, a meleca você toda sobe. Babada, né? Olha esse dedinho molhado. Baba olha na dedinho. Mão inteira. Olha esse dedo vermelho e molhado, por isso que chorou. Ela ela se machucou. Nossa, ela se mordeu. É, você é uma pamonha.